Olá, um bom dia para você. Hoje é quarta-feira, 29 de junho, e o Senado Notícias está no ar. O requerimento para a criação de uma CPI para apurar denúncias de corrupção no Ministério da Educação foi protocolado ontem na Secretaria-Geral da Mesa do Senado. Com 31 assinaturas, 4 a mais do que o necessário, o requerimento de criação da CPI do MEC foi protocolado na Secretaria-Geral da Mesa do Senado pelo senador Randolfe Rodrigues e por parlamentares da oposição. É um requerimento robusto, mostrando que há um desejo no Senado de que este esquema escandaloso que se instalou no Ministério da Educação tenha uma séria investigação. A Comissão Parlamentar de Inquérito deverá investigar o suposto esquema de corrupção no Ministério da Educação. O caso envolveria o ex-ministro da pasta, Milton Ribeiro, que chegou a ser preso pela Polícia Federal na semana passada e liberado no dia seguinte. Ele deixou o cargo no final de março, pressionado por denúncias de favorecimento na liberação de recursos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE. De acordo com as denúncias, os pastores evangélicos Gilmar Santos e Arilton Moura, que também foram presos na semana passada, influenciavam na destinação dos recursos do fundo, inclusive com pedidos de propina que foram confirmados por vários prefeitos. Em áudios divulgados nesse período pela imprensa, o ex-ministro Milton Ribeiro disse priorizar municípios administrados por prefeitos vinculados aos pastores, a pedido do presidente Jair Bolsonaro. Como é do conhecimento de todos vocês, a investigação em curso, conduzida pela Polícia Federal, pelo delegado Bruno Calandrini, pelo Ministério Público Federal, está sob forte intervenção e forte ameaça. Desde a semana passada, é de conhecimento de todos, em áudio do próprio senhor Milton Ribeiro, de que o presidente da República interveio de forma clara para impedir que a investigação avançasse em um caso, em um claro crime, conforme o Código Penal, de obstrução às investigações e de uso de informações privilegiadas. Para que a CPI seja instalada, é preciso que o requerimento seja lido em plenário. A expectativa da oposição é de que essa leitura aconteça ainda esta semana. Mas esta é uma decisão que cabe ao presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. E a possível criação da CPI do MEC repercutiu entre os senadores na tarde de ontem. E há uma cobrança para que outras CPIs apresentadas anteriormente sejam instaladas primeiro. A criação de uma CPI para investigar as denúncias de desvio de verbas no Ministério da Educação dividiu a opinião dos senadores. A Polícia Federal decretou prisão preventiva do ex-ministro da Educação. Quando se decreta uma prisão preventiva, é porque você tem munição pesada. E essa CPI, sem revanchismo, de forma independente, de forma responsável, ela vai mostrar toda essa munição e muito mais. CPI não tem hora. CPI tem que ter motivo. E a nossa posição de respeito àqueles que apoiam, inclusive o senador Cajuru, que tem total liberdade, e se a CPI for instalada, será indicado sim pelo partido para participar dela e participará certamente com responsabilidade, com seriedade e competência, mas eu não assino a CPI durante a campanha eleitoral. A avaliação sobre a instalação, a conveniência ou não de instalar essa CPI, é prerrogativa do presidente Rodrigo Pacheco. Nós já temos milhares de pessoas que são regiamente pagas para fazer o trabalho de investigação, de prisão e de julgamento. Então, na véspera da eleição, instalar essa CPI vai transformar o Senado em mais um palanque. Essa CPI não é eleitoral e não é anti-evangélico, é o contrário. Ela é anti-eleitoreira e ela é pró-evangélicos. Antes que se diga essas coisas, é bom se lembrar que tanto na área da saúde quanto agora na área da educação, esse governo constituiu canais paralelos, gabinetes paralelos,
Isso ficou claro na primeira CPI e agora, mais uma vez, os indícios são os mesmos. Os parlamentares também se manifestaram pelas redes sociais. O presidente da Comissão de Educação, senador Marcelo Castro, disse que é preciso investigar a fundo as suspeitas de uso criminoso dos recursos públicos da educação brasileira. Paulo Paim disse que enquanto a mão grande avança sobre 56 bilhões do MEC e do FNDE, as universidades públicas, os institutos federais e as escolas técnicas têm seus orçamentos reduzidos pelo governo federal e alerta que a situação é gravíssima. Há 3 pedidos de CPI que foram protocolados antes do pedido da CPI do MEC e não há limites para o funcionamento de comissões parlamentares de inquérito. Mas um senador só pode participar ao mesmo tempo de no máximo 2 CPIs, sendo titular em uma e suplente na outra. Apresentada em abril deste ano pelo senador Carlos Portinho, a CPI das Obras Públicas Inacabadas aguarda a leitura do requerimento em plenário para ser oficialmente criada. Outra CPI que também está na fila é a que pretende investigar o crime organizado e o narcotráfico e foi apresentada pelo senador Eduardo Girão. A CPI das ONGs, que foi solicitada pelo senador Plínio Valério, teve o requerimento lido em 2019 e aguarda apenas a instalação do colegiado. Ele disse em sua rede social que espera que o presidente do Senado respeite a cronologia e instale na frente a CPI das ONGs. Os 3 senadores enviaram ofício ao presidente do Senado cobrando a instalação das comissões parlamentares de inquérito. Todas essas CPIs têm o mesmo interesse porque foram firmadas por 27 senadores cada qual, e é obrigação do presidente da casa, aquela já lida, implementá-las e requerer que os blocos de partido indicam os seus membros e nessa ordem, assim como aquelas ainda não lidas, que sejam lidas e que sigam na sua ordem também de igual forma a instalação e a indicação dos seus membros. O senador Fernando Bezerra Coelho deve apresentar nesta manhã o relatório sobre a PEC 16, que deve ser votada hoje mesmo no plenário. O texto deve estabelecer, até o fim do ano, aumento de R$ 200 no valor do Auxílio Brasil, reajuste do Auxílio Gás e a criação do voucher caminhoneiro, que vai ser de R$ 1.000. A chamada PEC dos combustíveis prevê que a União compense os estados e o Distrito Federal pelas perdas de arrecadação com a redução das alíquotas de óleo diesel e de gás. A proposta é que os estados zerem as alíquotas de ICMS durante este ano. A PEC é autorizativa, não obriga os governadores a zerar o imposto. Em reunião de líderes, os senadores debateram outras iniciativas possíveis para conter o preço dos combustíveis. Auxílios que seriam pagos com os cerca de R$ 30 bilhões disponibilizados pelo governo para compensar os estados pela redução do ICMS. As medidas estão em discussão e devem entrar no relatório do Senado. Criação do voucher caminhoneiro de R$ 1.000. Elevação do auxílio gás para o equivalente a um botijão a cada 2 meses, o acréscimo de R$ 200 no Auxílio Brasil até o fim do ano, com o aumento da base de beneficiários do Auxílio Brasil, compensação aos estados pela União da gratuidade de idosos no transporte público. A ideia também seria não zerar o ICMS para não comprar brigas adicionais com os estados brasileiros, evitar a judicialização e trabalharíamos, portanto, a ampliação do auxílio do Bolsa Gás. Vamos, como já falei, modificar a proposta da compensação do etanol, a compensação tributária para o etanol poder competir vis-à-vis com a gasolina. E o quarto ponto que foi discutido na reunião de líderes é que se deveria percorrer um caminho de criação de benefício para os vulneráveis, os mais atingidos pela alta dos combustíveis e, evidentemente, tendo cuidado de respeitar as restrições da legislação eleitoral. Possivelmente alterar, substituir essa compensação para os governos por medidas mais efetivas, que a gente tenha certeza que vão chegar na ponta com relação aos auxílios,
né? Tanto o aumento do Auxílio Brasil, voucher caminhoneiro, auxílio gás, que são políticas sociais e muitas delas já em curso no país, né? Sejam mais eficazes. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, afirmou que todas as sugestões precisam ser analisadas e compatibilizadas com a responsabilidade fiscal. A essência da proposta de emenda à Constituição é a proposta do governo, inclusive anunciada pelo presidente da República, relativamente à redução da alíquota de ICMS sobre o diesel e sobre o gás. E para isso, o espaço fiscal necessário, fora do teto, para indenizar os estados que zerarem essas alíquotas. Então, essa é a essência da proposta de emenda à Constituição, mas há, de fato, outras iniciativas possíveis, inclusive defendidas pelo governo, pelo próprio Ministério da Economia, que é uma avaliação que precisa ser feita. Agora são 8 horas e 26 minutos em Brasília. 8 reuniões de comissões estão previstas para hoje, começando daqui a pouco. Vamos conferir então aqui no nosso telão a agenda do dia nas comissões. Às 8h30 da manhã, a Comissão de Meio Ambiente pode votar um projeto sobre produção de bioinsumos que são de origem natural. A Comissão Senado do Futuro se reúne às 9 horas para debater medidas para aumentar consumo de produtos derivados do cacau. Para o mesmo horário, está marcada a reunião deliberativa da Comissão de Relações Exteriores para votar acordos internacionais. Às 10 horas, a Comissão de Relações Exteriores volta a se reunir, desta vez para ouvir o ministro da Defesa, Paulo Sérgio Nogueira, para falar sobre o trabalho em sua pasta. Já a Comissão de Ciência e Tecnologia se reúne às 11 horas para votar autorizações de serviços de radiodifusão. Às 2 da tarde, a Comissão Mista de Orçamento pode votar o relatório final do Projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2023. Às 3 horas da tarde, a Comissão de Relações Exteriores se reúne mais uma vez, desta vez para debater o potencial agrícola dos países da África e a importância da agricultura brasileira. E também às 3 horas, a CPI da Chapecoense ouve representantes das seguradoras Tóquio Marine e AON. Já as votações do plenário do Senado devem ocorrer a partir das 4 horas da tarde, esse é o horário marcado. Vamos voltar então aqui ao nosso telão para ver o que pode ser analisado hoje pelos senadores. Então, o primeiro item é a PEC, Proposta de Emenda à Constituição número 16, que prevê aumento no valor do Auxílio Brasil e do Auxílio Gás, além da criação do voucher caminhoneiro. Também pode ser votado o projeto de desjudicialização da execução civil de título executivo judicial e extrajudicial. Outro projeto denomina Viaduto Ademir Barros, o novo viaduto localizado no quilômetro 102 da rodovia BR-040, na entrada do distrito de Xerém, município de Duque de Caxias, estado do Rio de Janeiro. E está na pauta ainda o projeto que inclui na tributação especial do Simples Nacional os serviços de representação comercial. Os senadores aprovaram ontem o projeto que autoriza a participação de prestadoras públicas oficiais dos serviços de assistência técnica e extensão rural no Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec. O texto vai à sanção. Atualmente, o Pronatec pode ser executado por instituições federais de educação profissional e tecnológica e por entidades privadas sem fins lucrativos. Com a aprovação do projeto, fica permitida a execução do programa às instituições públicas, prestadoras de serviços de assistência técnica e extensão rural. Na justificação, a autora destaca que o êxito do Pronatec em algumas regiões, especialmente Norte e Nordeste, poderia ser comprometido pela falta de capilaridade das instituições de educação profissional, públicas e privadas, incluindo as entidades do Sistema S, o qual eu destaquei na minha fala. Por isso, sugere que sejam autorizados a participar da iniciativa, oferecendo cursos de formação profissional, em particular, na vertente do Pronatec Campo, as entidades de assistência técnica e extensão rural, que se fazem presente em todo o país. Ampliar o leque de instituições habilitadas para oferecer cursos de formação de trabalhadores e trabalhadoras é medida altamente salutar.
mormente no setor rural, em que as carências de qualificação para atender às exigências de modernização e produtividade da agropecuária são gritantes. O plenário aprovou também o projeto que facilita a captação de recursos ao setor rural, permitindo o uso de fundos garantidores solidários a toda operação financeira vinculada à atividade empresarial rural. A permissão para uso do Fundo Garantidor Solidário inclui as operações resultantes da consolidação de dívidas e aquelas realizadas no âmbito dos mercados capitais. A mudança permite garantir títulos como a cédula de produto rural e o certificado de recebíveis do agronegócio, que apresentam participação crescente no financiamento das atividades do setor rural nos últimos tempos. O relator do texto falou dos prejuízos sofridos pelos agricultores nos últimos tempos e a necessidade de aprovação do projeto. Os choques de custos com relação à elevação de preços dos insumos no setor agrícola, como fertilizantes, fragilizaram de forma acentuada o setor e preocupam demais os nossos produtores rurais, presidente. Portanto, a medida provisória 1104/2022 ela busca facilitar o registro das cédulas de produto rural, a CPR, exigidos pela legislação vigente, que agora poderão usar os três níveis de segurança. A medida provisória foi aprovada com modificações na Câmara dos Deputados e chegou ao Senado como forma de projeto de lei de conversão. Com a aprovação, o Fundo Garantidor Solidário passa a contar apenas com cotas de responsabilidade dos devedores. Os fundos fornecem uma garantia complementar em operações de crédito destinadas ao setor. São criados por grupos de produtores rurais, pessoas físicas ou jurídicas, com o objetivo de garantir o pagamento dos débitos contraídos em bancos. Aperfeiçoando o FGS, são uma alternativa para ajudar a equacionar os problemas causados pelos endividamentos dos produtores rurais. Equacionar esse problema é essencial para que os produtores rurais possam ficar habilitados a obter novos financiamentos e manter as suas atividades. A negativa de informações sobre a morte de Genivaldo Santos durante uma abordagem da Polícia Rodoviária Federal em Sergipe deverá ser explicada pelo ministro da Justiça à Comissão de Fiscalização e Controle do Senado. O requerimento de convite ao ministro foi aprovado ontem. A Comissão de Fiscalização e Controle aprovou o requerimento de convite ao ministro da Justiça, Anderson Torres, para explicar motivos que levaram a Polícia Rodoviária Federal a negar acesso a informações sobre a morte de Genivaldo Santos, asfixiado por gás lacrimogêneo dentro de uma viatura. A data da audiência ainda não foi marcada. O autor do requerimento, senador Fabiano Contarato, estranhou que os procedimentos administrativos relativos aos três agentes envolvidos no caso tenham sido considerados informação pessoal. Inadmissível negar acesso à população brasileira. Eu, enquanto delegado de polícia, apurei por 27 anos salvo casos excepcionalíssimos quando decretado sigilo por ordem judicial. Agora, num procedimento desse, em que foi violado o principal bem jurídico de uma forma tão, tão aviltante, nós não podemos permitir que esse fato fique assim. O requerimento inicial era de convocação, mas foi transformado em convite em acordo com o líder do governo no Senado. Não há necessidade de uma convocação, é um primeiro convite e eu aqui como líder do governo, inclusive já estou encaminhando à Secretaria de Governo para que a gente possa o quanto antes marcar a presença por convite, então. Outro requerimento aprovado prevê uma audiência pública para debater as recomendações dadas pelo Ministério da Defesa ao Tribunal Superior Eleitoral sobre as eleições deste ano. É muito importante, sobre a questão da transparência nas eleições, que a gente possa ouvir
até para acalmar um pouco a sociedade, procurar levar dados que possam, de uma certa forma, tranquilizá-la, chamar aqui nessa sessão o senhor general Paulo Sérgio Nogueira, que é o ministro da Defesa, a título de convite, que fique muito claro, o excelentíssimo senhor Alexandre de Moraes, presidente do TSE, o excelentíssimo senhor Felipe Barros, que é deputado e foi o relator da PEC que tratou dessa questão lá na Câmara dos Deputados, da questão da transparência nas eleições, o senhor Márcio Nunes de Oliveira, que é o diretor-geral da Polícia Federal, e também o representante da organização Transparência Internacional. A comissão aprovou ainda que o ex-presidente da Petrobras, Roberto Castelo Branco, esclareça a notícia de que ele teria afirmado que seu celular corporativo conteria mensagens e áudios que poderiam incriminar o presidente da República, Jair Bolsonaro. A Comissão de Assuntos Sociais aprovou ontem um projeto que obriga as escolas de educação infantil a estabelecer um prazo para que os pais apresentem o comprovante de vacinação das crianças no ato da matrícula. A proposta, já aprovada na Câmara dos Deputados, ainda precisa passar pela Comissão de Educação. Devem ser empreendidos todos os esforços possíveis para que a população seja devidamente imunizada. Nesse sentido, os estabelecimentos de ensino devem atuar também como agentes, o que permitirá maior acesso das crianças e adolescentes ao direito constitucional à saúde. A recomposição do financiamento do SAMU foi tema de audiência pública na Comissão Mista de Orçamento. Em operação há quase 20 anos, o serviço pode ser comprometido pela falta de recursos. Criado pelo governo federal em 2003, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência vem prestando uma assistência essencial à população, tanto nos primeiros socorros aos acidentados, como na remoção de pessoas que necessitam de intervenções em unidades de saúde ou hospitais. O custeio do SAMU, no entanto, enfrenta dificuldades. A previsão era que os recursos seriam bancados em 50% pelo governo federal, 25% caberiam aos estados e outros 25% aos municípios. Mas esses valores nem sempre foram honrados, dificultando a regionalização do serviço nas cidades com menos de 50 mil habitantes. A pandemia, o aumento na violência urbana, a inflação, o crescimento populacional, tudo isso pesou e vem pesando nos custos do SAMU. Na Comissão Mista do Orçamento, parlamentares e especialistas debateram a recomposição do financiamento do serviço. A vida do ser humano não tem preço e é por isso que nós temos insistido, então, desde junho de 2021, quando realizamos na Comissão de Seguridade Social e Família uma audiência pública para debater exatamente as dificuldades que o SAMU vinha passando. Porque cabe lembrar, inclusive, que o SAMU foi o único componente da rede de assistência à saúde que não foi contemplado com nenhum tipo de recurso emergencial frente à pandemia. Para a deputada Leandre Dal Ponte, o que está em questão é a própria sobrevivência do SAMU. O sistema tripartite de financiamento não vem sendo cumprido. Os valores vigentes de custeio são irrisórios e a recomposição é inadiável. Tivemos diversas reuniões com os representantes do Ministério da Saúde, inclusive com suas excelências, os ministros que ocuparam a liderança do referido ministério durante esse período. E também conseguimos levantar e evidenciar os altos índices de aprovação que o SAMU goza junto à população. E durante a pandemia, nós pela rede verificamos a importância do SAMU, mas não vimos, de outro lado, a valorização financeira necessária, estando esse serviço sem realinhamento de custos há quase 20 anos. Durante a pandemia, onde a gente teve uma alta no valor dos insumos, de combustíveis, o afastamento de funcionários, falamos aqui que 90% dos custos do SAMU são pessoas. Então, esse afastamento de funcionários gera horas extras, substituição de funcionários. Então, tudo isso foi arcado e mantido para que o serviço não fechasse durante esse período pelos municípios ou estados. Então, é urgente essa necessidade de recomposição dos valores de custeio por parte do governo federal.
A Comissão de Infraestrutura debateu nesta terça-feira o processo de internacionalização do Aeroporto Marechal Rondon, o principal do estado do Mato Grosso. O aeroporto de Cuiabá já opera voos internacionais para transporte de carga. Ano passado, recebeu a autorização provisória para voos internacionais de passageiros durante a Copa América. O mesmo vai acontecer agora durante a Copa Sul-Americana. O processo definitivo de internacionalização foi impactado pela pandemia, mas autoridades e parlamentares do estado buscam a finalização do processo. Temos exemplos de outros aeroportos menos movimentados e talvez com menos estrutura que em Mato Grosso, como por exemplo o aeroporto de Campo Grande, que já há algum tempo é um aeroporto internacional com voos para Bolívia, por exemplo. Quatro órgãos avaliam e autorizam a internacionalização de um aeroporto: Receita Federal, Anvisa, Polícia Federal e Secretaria de Defesa Agropecuária. As tratativas para a autorização do aeroporto Marechal Rondon estão encaminhadas. Nós não identificamos nenhum ponto crítico, nenhuma questão por parte da Receita Federal, nenhuma questão muito relevante, nenhum ponto crítico, nada que seja preocupante. Foi adequado de maneira conjunta para chegarmos onde temos hoje as adequações, não só diárias, mas também a aquisição de equipamentos, implantação de redes, implantação de sistema de câmeras. Só que seria possível após as obras, né, que iremos iniciar agora em julho, com previsão de entrega para o ano que vem, para 2023. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet. Acesse senado.leg.br/tv. E a gente termina essa edição com imagens do segundo dia de atividades do programa Jovem Senador, que ocorre durante esta semana aqui no Senado, permitindo a estudantes de escolas públicas de todo o país, selecionados por concurso de redação, vivenciarem o dia a dia dos senadores. Hoje pela manhã nós fizemos um passeio cívico, hoje nós visitamos a Catedral de Brasília. A gente pôde ver o Palácio do Planalto, de onde a gente já viu tantos grandes presidentes da história do Brasil passar por lá. É vídeo. Hoje a gente teve a nossa primeira sessão de decisão e de discussão das leis que vão entrar ou não em vigor, decididos por nós. Tá pronto. Imaginando quantas a gente não vai conseguir desenvolver o projeto de lei. São direitos estudantis, é obrigatório em todos os agentes. Junto, ele marcou o combinado. E a minha sessão de estar aqui é simplesmente gratificante. Eu estou honrada de estar aqui, porque esse programa proporciona essa sensação de você representar o seu estado. 3, retirando a necessidade.